Outro marco que é, sem dúvida, uma das questões mais importantes dos últimos 10 anos é a marcha das mulheres negras, e aí toda a minha deferência a Nilma, né? Porque a Nilma é a mulher que durante, sei lá, talvez 1 ou 2 anos antes, veio falando, vamos fazer, e nós fizemos, e foi de fato uma demonstração da nossa capacidade de articular e de produzir incidência política coletivamente, né? E de impacto, e com peso, né? A marcha, ela foi um desencadeador, a meu ver, de novos grupos, de novos desejos de associação, de novos desejos de estar junto, de eu quero fazer parte disso, né? Ela foi como é que eu diria? Sabe quando, como uma bola de neve que vai passando e vai juntando e vai crescendo e vai crescendo? Pô, a gente se organizou. Eu não sei se a gente se organizou nacionalmente ou se a marcha deu visibilidade a uma organização nacional, né? E que, de lá para cá, ela cresceu. Ela cresceu, ela se aprimorou nas intervenções políticas, nos projetos das organizações, que conflui para uma ação de maior efetividade nacional. O fato de CD para estar, ter estado nessa gestão facilitou um pouco a aprovação da ideia da marcha, que também, como vocês sabem, não foi fácil, porque a marcha foi proposta em 2011 e ela só foi aceita em 2012, em maio de 2012, que é justamente onde tem essa... o CEDEMPA entra nessa gestão. Não entra antes disso. Até porque a prioridade na MNB, e essa era uma das questões complexas, era que as organizações justamente de administrativa fosse eminentemente de mulheres negras, né? Coletivo de mulheres negras. E o CEDEMPA era misto, né? É misto, em termos de homens e mulheres. E então havia uma certa... essa que eu coloquei no início dessa questão da viagem à Durban, né? A prioridade era para organizar coletivos de mulheres negras, mas também tinha ancianidade, né? O CEDEMPA é de 1980, né? Então, você desconhecer o trabalho de mulheres negras em 2000, né? Em 2001, vamos dizer, fortalecer só organizações novíssimas de mulheres negras era assim, um pouco de injustiça, né? Para com o nosso trabalho hegemônico de mulheres negras no CEDEMPA. Então, sempre houve uma questãozinha com relação a isso. E eu, quando falo, me emociono da marcha das mulheres negras, porque tentei, naquele momento, olhar o início da marcha para ter uma noção do que era essa marcha. O início e o fim da marcha. Não o fim, mas onde estava chegando no Planalto. Não dava para mensurar. E não dava, o olho não alcançava. Tamanha a dimensão e tamanha a grandeza. E não para por aí. Isso revigorou, renovou as intenções de dar continuidade à nossa luta. E isso vem acontecendo desde 2015, quer seja na área da educação, quer que seja na área do direito, quer que seja na área da justiça. Constantemente, as mulheres negras estão, e principalmente as mulheres que integram
as organizações que integram a articulação de mulheres negras vêm atuando contundentemente para que as mulheres tenham maior visibilidade e tenham os seus direitos cada vez mais garantidos, e atuando em absolutamente todas as áreas, quer seja na área das ações enquanto sociedade civil, enquanto governo, de incidir, enquanto judiciário também. Atua diretamente nos poderes. Também a gente não pode esquecer da experiência que as mulheres negras já vinham tendo nas conferências relativas mulheres, né? Então, isso, para mim, eu acho que fez diferença. Já vi uma experiência internacional de participação em conferências com o tema relativo à mulher, que deu essa possibilidade de maior intervenção, de maior conhecimento, de maior funcionamento das conferências. Portanto, eu diria que o êxito e o impacto de Durban tem a ver efetivamente com a participação das mulheres. E, nessa medida, com articulação, na medida em que ela nasce para fazer essa tarefa, uma tarefa de articular, uma tarefa de fato pensar numa incidência que seja, que fosse, né, efetiva e com resultados que pudesse fazer uma mudança de qualidade no Brasil. E penso que isso aconteceu. Eu acho que Durban possibilitou, né, uma eminência de órgãos em outros níveis, como foi a CEPIR, né, no âmbito federal, e tudo que acontece no federal vai replicando o impacto nos estados, portanto, vai fortalecendo as instituições no âmbito do estado. Eu acho que Durban também possibilita uma maior projeção das mulheres negras em nível nacional, né? Ganhando espaços de ascensão política mesmo, de lugares políticos, de lugares de formulação de política. Então, nesse sentido, Durban é um marco, né? É um marco tanto na estrutura do Estado, na criação de órgãos com a tarefa de formulação de políticas voltada para a população negra, o que possibilita uma articulação nacional também no âmbito político, né? No âmbito das trocas, dos alinhamentos, e também potencializou discussões que já vinham sendo feitas, seja no campo da saúde, seja no campo da educação, seja no campo da saúde das mulheres, né? Você vai ampliando os espaços e vai ganhando maior capilaridade. E vai projetando lideranças, né? Então, acho que Durban possibilitou isso. O contexto, apesar de não termos conquistado tudo o que gostaríamos, e a gente sabe disso, né? É uma conferência de Estado, portanto, há muitos interesses que estão em jogo na conferência, a questão das reparações, por exemplo, que é um grande tema que não saiu e que a gente sabe que seria difícil mesmo sair, mas, em compensação, o plano de ação, ele foi um plano de ação que deu resultados, né? É real que nós
nos últimos 3, 4 anos, temos perdido muito das conquistas que a gente fez, né? Mas talvez sem Durba a gente estaria muito atrasado. Eu acho que com Durba a gente avançou, e avançou nacionalmente, e potencializou a ação das mulheres nacionalmente, com conquistas locais e conquistas nacionais. Essa conferência nos pareceu uma oportunidade para alavancar processos já desenvolvidos pelas mulheres negras na luta por direitos no Brasil. Ela trazia um histórico de reflexão e ação política contra o apartheid e contra as ações de enfrentamento ao racismo, mas ela se mostrava como uma oportunidade, não por causa somente da sua trajetória, mas devido também ao fato do Brasil estar vivendo um momento diferente. Além das ações contrárias ao racismo, as presentes marchas do movimento negro em prol dos direitos da população negra, governos que assumiam, admitiam a experiência racista no Brasil, tudo isso nos ajudou a dar um passo à frente. E, claro, sem contar a longa trajetória de ação política do movimento negro, mas das mulheres negras no país. Isso gerou em nós também muitas expectativas em torno de como ficaria a nossa própria organização, já que nesse período também se gestava uma Organização Nacional de Mulheres Negras, né? E nós vimos que esse tempo era muito curto para poder definir aí, sim, que tipo de formato, consulta faríamos. E aí, Nilce Iraci, representante do Bele10, nos chama a atenção do tempo, da pressão que essa conferência trazia e da necessidade de encontrarmos um mecanismo mais ágil, forte para a nossa participação, e também na crença de que nós, mulheres negras, faríamos a diferença nessa conferência. Lembrando o passado da participação das mulheres em outras conferências, mas lembrando, sobretudo, a nossa capacidade de articulação interna para poder fazer valer os nossos direitos. Assim, junto com Jurema, Cláudia Pons, do Maria Mulher, começamos a pensar, então, quais seriam as possibilidades. E aí convidamos um grupo de mulheres de todo o país para vir conversar, saber do que se tratava a conferência, quais seriam as nossas possibilidades e como deveríamos chegar nesse espaço. Assim nasce a articulação de organizações de mulheres negras brasileiras rumo à Conferência de Durba. Esse primeiro encontro que traz essas diferentes mulheres e diferentes atrizes do campo da luta política por direitos, nos sinaliza não só a força política que nós já tínhamos, mas também o dever de atuar nesse momento como uma oportunidade para ampliar, alargar nossa participação política no Brasil e também construir outros parâmetros na região e no mundo. E aí fizemos um segundo encontro, financiado pelo então Fundo para Mulheres, né, da Unifem, da Unesco, da ONU, desculpe. E nesse fundo, não só, né, nessa reunião, não só tratamos pensar qual era a situação das mulheres e das populações afro-brasileiras, mas também como avançaríamos nessa organização. E aí, então, a definição da articulação de organizações de mulheres negras brasileiras rumo à Durba toma mais fôlego, e assim a gente se constitui como uma primeira secretaria, né? Sem uma estrutura organizacional, mas uma estrutura planejada de trabalho. E a nossa primeira ação é a Conferência Regional de Santiago do Chile, que ocorre em 2000. A preparatória do Chile foi isso. Teve duas pessoas nossas que foram, eu não estive, mas a gente sabe que essa preparatória do Chile era para ter sido acontecida no Brasil,
mas o FHC, com medo de protesto que aconteceu nos 500 anos do Brasil, em abril, e também por algumas pessoas, acho que por causa da marcha de 1995, ele ficou receoso, né? Como não poderia deixar de ser. A gente achou estranho, porque, na verdade, uma Dulce que estava lá, e a Dulce é uma pessoa super dinâmica, foi estranho que a gente não tivesse conseguido que fosse no Brasil, porque seria uma maravilha da natureza, né? A quantidade de pessoas que iam participar nessa pré-conferência. E o Chile tem pouca coisa de negro, né? Mas foi, de qualquer maneira, no Chile que rolou toda essa questão, inclusive da criação desse nome afrodescendente, que eu particularmente não gosto muito, porque sempre eu digo que a humanidade nasceu na África, então todos são afrodescendentes. E também é um nome que, tipo, alivia a questão do negro, o negro não gosta de ser negro, o branco não gosta de chamar o negro de negro, então essa confusão toda que fica meio estranho. Esse nome de afrodescendente. Mas foi explicado, eu acho que inclusive a Edna, que fez o um acordo para esse nome, muito importante a participação dela, e ela ter sido relatora de Durban, foi super importante, porque pelo que ela diz, na verdade, o próprio negro da América Latina não gosta de ser chamado de negros. Então, estava uma dificuldade de achar um nome para todo mundo, mesmo da diáspora. Por outro lado, os africanos não são negros. Ele nem sabe direito o que é negro, né? Então, eles são africanos, são guianenses, são nigerianos, eles são isso, são aquilo. E nós aqui temos essa dificuldade de entender um pouco essa diferenças, porque nós sempre trabalhamos com essa questão de enfrentar, entre aspas, a palavra negro, né? Então, esse processo de Durban, inclusive eu lembro que quando aconteceu a reunião na UERJ, que foi uma reunião tensa, inclusive, não só a reunião da própria MNB foi tensa, como também a reunião que aconteceu onde a Benedita da Silva, ela era governadora naquele momento, parece que ela estava substituindo o governador, e foi uma época de uma greve, e os professores queriam entrar no auditório de qualquer maneira para ir confrontar ela, e o movimento negro não deixou. Foi uma situação muito complexa, porque eles queriam de qualquer maneira que nós abríssemos espaço para eles fazerem a onda deles, e nós não deixamos. Então, teve uma verdadeira porrada na entrada do auditório, e de lá foi a única atividade que nós fizemos no Brasil mesmo, e a nossa delegação foi bem grande, a delegação do Pará foi bem grande. Eu acho que graças a uma intervenção do Ivaí, naquela época que estava na Ministério da Justiça, a gente conseguiu levar bastante gente para lá. Foi bastante interessante, embora que tenha sido já perto de Durban, né? Então, já tinha muita coisa alinhavada quando aconteceu essa reunião, que foi justamente depois do Chile, que deveria ter sido antes. Quando você olha hoje os documentos de Santiago do Chile, que tanto reflete a Conferência de Durban, você vai ver que ali indígenas, ciganos, negros, grupos excluídos racialmente, construíram uma base de possibilidades de enfrentamento ao racismo, das desigualdades e de outras formas de violência, intolerância, discriminação que viviam. A articulação, então, sai dali, desses dias de reflexão e trabalho, com uma gana de dar continuidade, mas com reconhecimento advindo da responsável pela conferência, Mary Robson,
que diz que as mulheres negras brasileiras fizeram a diferença naquele processo. Não só porque pautaram os temas com precisão, mas também porque articularam todos os processos necessários. Essa fala de Mary Robinson, né, coordenadora da Comissão de Direitos Humanos da ONU, trouxe também para nós o impacto político interno que precisávamos para agregar mais mulheres nesse processo e também definirmos a nossa atuação política. Então, a partir daí, nós nos juntamos com pesquisadoras, cientistas, todas já trabalhando nos movimentos negros, de mulheres negras, para construir qual era a nossa situação, que cenário precisávamos vencer, como devíamos adiantar a nossa atuação política e como devíamos nos articular interna e externamente. E aí, parte de nós parte para a articulação externa, olhando a Aliança Estratégica Latino-Americana de organizações negras, que tinha como sede o mundo afro no Uruguai, olhando todos os povos indígenas dessa região que abriram conosco aquilo que chamamos de mesa afro-indígena para o debate em toda a região sobre as condições dessa população e que processos, iniciativas devíamos fechar em conjunto. E, a partir daí, então, vamos aprimorando toda a nossa atuação política e o documento que vai ser debatido em Durban naquilo que a gente chama de PrepCon, né? As pré-conferências. As pré-conferências dão para nós também um panorama de como vivem as mulheres negras no mundo, né? Então, a gente consegue... mesmo com a experiência brasileira de articulação latino-americana, a gente consegue também articular com outras mulheres de outras partes do mundo, definidas como racialmente e excluídas por causa dessa condição, para um trabalho mais profundo.